põe a música pra você, até o Edson já separou a música. Coloca a música lá, Edson. Gostou? É Bruno Marrone, né? Gostou, Bruno Marrone? Eu adoro Bruno Marrone, Peruca. Você viu? Então, o telespectador. Então, o telespectador, o Cezinho da Zona Leste, você não acertou, hein? E aí, pessoal do Frango do Baby, tudo bem? Muito obrigada por acompanhar a gente ao vivo. É o jornalismo da Record TV todas as manhãs. Obrigadão pela audiência, pela companhia. E eu desejo muito sucesso para o Frango do Baby aí em Jacarepaguá, no Rio de Janeiro. Já visitei esse lugar, achei lindo. Tudo de bom para vocês. Espero um dia poder estar pertinho aí de vocês. Tchau, tchau.